exaltando o nome do Senhor. É uma palavra, irmão, bastante, a qual nós paramos e pensamos e analisamos, né? Chico da Ação, quero parabenizar nossas queridas irmãs por mais um ano de vitória, por mais um ano de bênção. Eu sei que nesse ano aí não foi fácil, não, mas eu sei, porque 13 anos que eu fiquei à frente, veio as dificuldades, veio as barreiras, mas as mulheres de Deus não param, não, aleluia. Elas continuam marchando, aleluia. Veio a dificuldade, mas elas continuam fazendo a obra de Deus.